Salve, salve, rapaziada, começando mais um videozão aqui pra vocês pesado. E rapaziada, como vocês podem estar vendo pelo título aí, hoje nós vamos estar gravando uma playlist de funk aí na Saveira, moleque. Nós colocou o som na Saveira aí, estamos fazendo uns vídeos aí de som aí. E hoje chegou o grande dia da playlist de funk da Saveira, rapaziada. Então vamos que vamos, mano, que é só os playlists pesados. E rapaziada, lembrando que as músicas que eu tô soltando pode ser que seja repetida do último vídeo que eu postei, mas lembrando que é as músicas que eu tô ouvindo no momento, por isso que eu falo que é minha playlist de funk. Se vocês quiserem que eu faça uma playlist de funk dos inscritos, rapaziada, deixa aí nos comentários aí, mano, ou manda uma mensagem lá no Instagram lá, vou fazer uma caixinha de perguntas lá e vocês deixam suas músicas lá que eu vou fazer um vídeo falando pra vocês, beleza? E é isso aí, rapaziada, olha como que a Saveira já tá ali, já arrumei o bagulho tudo certinho, mano. E quem viu o último vídeo aí que eu coloquei as rodas 17, rapaziada, mano, o bagulho ficou lindo. Ih, rapaziada, olha o sol que tá fazendo aqui. Tá fazendo um sol, rapaziada, que você não tem noção. E olha como que essa Saveira tá bonita, hein, rapaziada. O bagulho ficou chique, hein, ficou chique demais. E é isso aí, rapaziada, vamos que vamos pro vídeo, mano. Sem enrolação, vamos mostrar nossa playlist de funk aqui pra vocês, espero que vocês gostem. Não se esqueça de deixar um like aí, se inscrever no canal, rapaziada. Se inscrever no canal, rapaziada. E é isso aí, mano, vamos que vamos. Cabeçadão, ela abre um sorriso, parte pro bailão e ela vai comigo. Tá ligado, né, velho? Na faixa, meu naipe do menino, vou brotar de tagueira tirando de giro. Os bico pula alto e pensa que nós tá de bode. É que a naveira tá sem placa e nós tacando forte. A gatona rabetudo hoje colou comigo. Tá querendo aventura, gosta de perigo. Só que se trombar com os cana, nós vai dar perdido. Tá ligado, né, velho? É que eu podia ter a placa e cortei de giro. Sonho das mercenárias e o terror dos picos. E se tentar bater, tá que nem você. Não dá pra confiar. Valorize hoje, porque final de semana já sabe. Vou pro baile do DJ Google e você vai ficar com saudade. O golpe é o mesmo, só muda a vítima. Valorize hoje, caia na real. Valorize hoje, caia na real. Que sexta meu celular fica sem sinal. Que sexta meu celular fica sem sinal. Que sexta meu celular fica sem sinal. Ela tentou dar o golpe no golpista. Tá apaixonado, babaca. Tá apaixonado, babaca. Fica 5 minutinhos com o celular dela que passa. 5 minutinhos com o celular dela que passa. 5 minutinhos com o celular dela que passa. Tá apaixonado, babaca. Tá apaixonado, babaca. Fica 5 minutinhos com o celular dela que passa. 5 minutinhos com o celular dela que passa. 5 minutinhos com o celular dela que passa. Ela já falou e mandou explanar. Ela já falou e mandou explanar. Que vai chifrar, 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 chifrar. Que vai chifrar, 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 chifrar. Bailão fica se acaba nesse pique. Chapadona e brasa. Toda noite o uísque porque chapadona e brasa. Toda noite o uísque ela vai se acabando de chapa toda hora. Vai se acabando de chapa toda hora. Sim, vai de ladinho que ela gosta. Do GBR, vai de ladinho que ela gosta. Bota de quinta na chota, vai de ladinho que ela gosta. Bota de quinta na chota, então vai de ladinho que ela gosta. Bota de quinta na chota, então vai de ladinho que ela gosta. Assim, caralho. Não pode ver o GBR que ela quer tirar a roupa. Não pode ver o Renan que ela quer tirar a roupa. Que porra é essa? Que menina louca. Fica louca, senta louca. Fica louca, vai sentar. Assim, fica louca, senta louca. Me 10 mina que deu até dó. E o Danilo felizão porque a quarentena acabou. Disse que vai comemorar. Os moleque e as pão. Segundo, tô na plataforma. Bem louco de uísque e tacando na segundo, tô na plataforma. Bem louco de uísque e tacando na final de ano você já sabe. Então para de ser besta. Ainda bem que dia primeiro vai cair logo na sexta. Tô na
Canivetinha da baixada, nós vai catucar sem dó. Canivetinha da baixada, nós vai catucar sem dó. Aí, pode comprar, pode confiar no pai, aí. Bagulho doido, fala tu. Promoção de GTS, essas coisas tu encontra no bag na 17. Operando e me questiona, cogita te fortalece. Operando e me questiona, cogita te fortalece. Tá na garrafa de Red é Red, cala a boca, tome 10. Tá na garrafa de Red é Red, cala a boca, tome 10. Tá na garrafa de Red é Red, cala a boca, tome 10. Tá na garrafa de Red é Red. Mandela virou puteiro, Mandela virou puteiro, fogo no parquinho, Mandela virou puteiro. Hoje é fogo no parquinho, bailão só de uísque lança, chama sua amiga piranha, bate palma, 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 puteiro, palma, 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 puteiro, palma, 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 puteiro, bate palma, putranca, bate palma, puteiro, palma, palma, palma. Um frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme. O instinto selvagem que invade a sensação de perigo. Hoje é sexo na é o brabo de novo. Na barriga, Eita, o DJ GBR. Hoje é sexo na revia, a mulher já tá safada. Chupa minha piroca pra depois tu beber água. radia a sensação de perigo nessa filme. Que tá com saudade do nosso lance bandido. Que é o pessoal que gostoso. Mas somos melhores amigos. Que tá com saudade do nosso lance bandido. Que é o pessoal que gostoso. Mas somos melhores amigos. Que tá com saudade do nosso lance bandido. Que é o pessoal que gostoso. Mas somos melhores amigos. Tá com saudade? Quer TBT? Vai te fuder que eu não vou te comer. Tá com saudade? Quer TBT? Vai te fuder que eu não vou te comer. Tá com saudade? Quer TBT? Vai te fuder que eu não vou te comer. A 17 na Marconi, joga vai safada, lá no Capão Redondo, joga vai safada, no baile das casinhas, joga vai safada. Segundo, tô na plataforma, bem louco de uísque e tacando na Bom, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Vocês gostaram desse tipo de conteúdo aí que eu tô querendo trazer pro canal, mano? Tipo playlist dos inscritos, mano. Deixa bastante like aí, deixa um comentário positivo aí, mano, pra mim ver que vocês estão gostando mesmo, que eu vou começar a trazer mais e mais pro canal, rapaziada. Vou trazer muito mais playlist pra vocês aí. Espero que vocês tenham gostado dessa playlist principalmente. E é isso aí, rapaziada, vou começar a trazer mais pra vocês. E pra quem é novo no canal aí, já chega, se inscreve no canal, rapaziada. Deixa o like aí, mano, que vai me ajudar bastante. E é isso aí, mano. Meu Instagram tá na descrição aí, ou Jonathan Campana. Vai lá, segue lá, vamos trocar uma ideia lá, rapaziada. E é isso aí, mano. Vou finalizar o vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. Falou e fui, rapaziada.